Tudo bom? Como é seu nome? Eu sou a Mel. Tudo bom, Mel? Mel que escorre pela boca. Mel, eu não posso me beijar, mas você pode, reflita. Não, de quatro. Aqui. Oi. Gata, não importa se você é de humanas ou de exatas. O que importa é que você é humana exata pra mim. Eu sou mesmo. Aê! Obrigado. Vai ter coisa aí. Tá me faltando vitamina. A vitamina VC. Tô sabendo de uma caga aqui. Vamos lá, Marinho Cervantes. Você. Brilha. Fala nele. Esse acho que coisa. Ô, tudo bom? Ô, tudo bom? Começa bem. É. Então, já dá pra ver que... Você vê que tá dando dois curtos, né? É. Ali e aqui. Ô, Mel. Oi. O meu beijo não é fim de domingo, mas é fantástico. Oi. Então vamos lá. Não tem mais não. Pode ficar à vontade. Vamos lá, vem o seu agora. Olá. Tudo bem? Tudo. Seu nome mesmo? Priscila. Ah, tanto faz, vou começar a te chamar de asma, porque quando eu te vi começou a me faltar ar. Que isso, meu filho? Calma. Tentei aí. Cavalo. Que isso, meu filho? Calma. Oi. Tudo bom? Tudo. Se beleza fosse merda, você ia estar toda cagada. Que bosta, literalmente, né? É. Não dá pra brincar de esconde-esconde com você. Porque mulher assim é difícil de encontrar. Muito obrigado. Eu fiquei com dúvida se seu nome era Priscila ou era Google, porque você tem tudo que eu procuro. Eu também vou pegar zero. Vai lá, Marinho Cervantes. Ah, mano. Se você fosse um fogão, eu beijava suas quatro bocas. Se foda também. Se não fosse o gato, você é o amor da minha sete vida. Pô, eu vim, porra. Gata, me chama de Chico Bento e me deixa conhecer essa rosinha. Você gosta de chocolate? Sim. Prazer, garoto. Me chama de Cebolinha e pega na minha lola. Calma. Que isso, cara? Calma. Ou fala que você é a Mônica e chacoalha meu coelho. Calma. Não, me chama de Cascão porque eu não lavo o pau. Pera. Que isso, gente? Ah, eles perdoam. Desculpa. Me perdi um pouco. Lavo sim. Ai. Eu tenho uma do Turma da Mônica, não é cantada, mas é piadinha. Essa piadinha. Tá bom. Quando uma freira menstrua, é Chico Bento? Caralho! Só um questionamento isso. Passado, me segue, não deixa...